ela pensando. Olha a pica safada sem vergonha, você tá dando a pica doidade na praia. Me deixa solto pra 40 então, trava essa puta, fica nessa puta. Senta malvada, quica malvada, trava na ponta da pica. Senta malvada, senta malvada, trava na ponta da pica. Olha só, olha. He's back!